maneira de ser mais feliz. O que fazer ao se ver por um triz? Tristeza e raiva estão sempre aí. Negá-las, culpar-se, nada tem fim. Os fatos são fatos, aceite o que é. Respire e espere o que Deus mais quer. Conviva com todos, são todos irmãos. Se alegra com a vida e sua lição. Da ilusão, te fazendo ir para além da prisão, te dando mais vida a cada situação.